Carlos Eduardo. Falou no intervalo. A gente tem que fazer a nossa parte aqui para depois ver o que está acontecendo lá em Tombos. Um meia esquerda de muita qualidade, um canhão. Subiu o grafite. Acabou sendo desarmado. Marlone, Marciel, acreditou, tocou pro Jô, travado. Rodriguinho, Felipe Bastos, Marquinhos Gabriel de novo, agora o passe errado. Esse é o Cristiano. E Fagner vem atrás dele, ó. Vai bater? Não, não dá pra bater. Tocou no meio, pro Gabriel. Olha o Corinthians ali com o Marciel. Opa! Tira o bloco defensivo do time do Belo. Se safa do jeito que deu ali o time do Botafogo. Tenta sair jogando aqui no setor canhoto. Pressiona o Cuiabá. Faz uma... Javan. Lito. Marcação do Cristiano pra cima dele. A bola bate baixada. Vinha por ali, pelo setor da direita, o time do Botafogo recupera. Ali tinha dois jogadores ali impedidos e também rolou um empurrão ali dentro da área. Bem marcada a falta, acredito que não marcou impedimento, o árbitro marcou falta. E agora o Cuiabá tem que retomar a posse de bola. Para o Javan insiste na jogada do Bruno Moura. Chega também ali o Cristiano para cima da marcação. Acertinho, mas chegou bem o time do Cuiabá. O Juba finalizou, mas a bola subiu demais. Placar de 0 a 0, segundo tempo, na marca dos 20 minutos. Já se passam 20 minutos do... Potker, o árbitro viu o momento em que caiu o William Potker. Não para a partida, não. Carleto, desespero do 15, desvia no Cristiano e a bola ganha a lateral. É Fabinho, esse aí é Cleiton. Recebe a bola já a Luísio, desarmado pelo Zé Antônio. Cristiano chega, com ele Adriano. O passe do Heitor pro... Tem um jogo não realizado contra o São Paulo. Bateu mal o Keke. Mesmo assim, o time do Mogi ainda não fica no prejuízo. A bola está voltando para ele mesmo. Tentou caminhar ali pelo setor esquerdo do seu ataque. Dalberto, zagueiro do Linense. Cristiano com a sobra. João Pedro toma a frente. Bate no corpo do Cristiano no chute do João Pedro. E o lateral, Gídio. O árbitro já autorizou. Chance para o Palmeiras. Na bola, pé esquerdo, Gídio. Acerta a barreira. Sobra do Matheus Salles. Vai buscar alguém para jogar o Matheus Salles, pressionado pelo Cristiano, bola para a lateral. Domina o Nino. Elton. Não chegou no Nino. Zé Antônio no meio do caminho, está ficando... Corpo a corpo ali com o zagueiro Luiz Felipe do Ituano, Jonathan Lima na cobertura aqui do lateral direito do Raul Prata. A bola bate no Cristiano, desvia ainda no Jonathan. Está apontando bola para o Lino. Dessa festa aí do Botafogo. Inclusive com a presença ilustre de Maitê Proença e também do Hélio da Penha. Maitê Proença. Feito na bola, na primeira trave. Exame feito lá do Leandro Guerreiro, dentro da área do América. Roberto numa disputa intensa com o Cristiano. Chegou o Cristiano, empurrou Alain Mineiro. Foi no. Passe do Nininho, você viu ali que foi meio complicado, né? Mas a bola está concentrada de novo. O próprio Nininho. E o Cristiano já. Tem o Bruno Mineiro, tem o Bruninho. Agora só o Bruninho em campo. Ronieri. Passada do Valber, não conseguiu. O Diego Rosa agradeceu, mas também tocou errado. Sempre aplicado nesse tipo de situação. É, mas ficou nervoso o Fabinho com razão, né? E o Dal pauta. A Trindade deu que não ouve. Gleidson Souza limpa a jogada, mas o Cristiano estava lá acompanhando e tomou a bola. O Gleidson pressiona o time do América com Cristiano, bloqueou o Fabiano Heller e a bola saiu. Manda para frente lá o Anderson Conceição, bola cumprida, em velocidade o Cristiano, zagueirão protegeu. Teve que dar o carrinho ali, o Wanderson Machado. Não veio, pois é bom lembrar que o Rivaldo tinha se aposentado em março do ano passado, então um ano e três meses sem jogar. Aí quando... Vai dar uma seguradinha agora o Condé, né? Já olhou aí pro relógio e falou assim, o quê? 39 minutos? 0 a 0 Mineirão contra o Atlético com 54 mil pessoas aqui dentro. Isso
كرهات فإذا سريعة تنقطع الكرة كريستيانو قول عن إمكانية أي من الفريقين تسجيل هدف أول في هذا اللقاء قد يمنح هذا الهدف